Estás a ficar grandinho. Eu sou um rapazinho, embora pequenino, tenho muito tino, sou rouca. Tanta coisa para aprender, novidades para ver, é tão bom crescer, sou rouca. O meu mundo gira, está sempre a mudar, mas a mãe e o pai estão cá para ajudar. Que giro, olha bem para mim, às vezes já sou um chifrim, crescer é mesmo assim. Os autocolantes. O Ruca andava à procura de um dos seus brinquedos preferidos por toda a parte. Mamã! Não encontro o meu trator! Lamento, Ruca, mas não o vi. Talvez se arrumasses o teu quarto fosse mais fácil encontrar do que procuras. Tenho a certeza de que encontras o teu trator quando arrumares tudo. Está bem. O meu avião! Aposto que podias usar o trator para apanhar a roupa. Depois já não tropeçavas mais nos brinquedos. Pois, acho que sim. Tenho uma ideia que podia tornar divertidas as tarefas da casa. Qual é? Primeiro temos de fazer um cartaz e alguns autocolantes. Posso pintá-los? Claro. Vou buscar os meus lápis. Sempre que ajudares num trabalho de casa, podes tirar um autocolante. Como este? Colha! O Ruca estava satisfeito com os autocolantes que tinha ajudado a mãe a fazer. Estava morto por poder tirar o primeiro. Já acabei! Mamã! Uh-oh! Eu limpo, mamã! Não, Rosita! Muito bem! Acho que ganhaste o teu primeiro autocolante. Escolho este! E agora? Ah, olha! Lavar os dentes está na lista! Assim? Muito bem! Outro autocolante. A seguir quero este autocolante, mamã. É o maior de todos. Acho que para este vai ser preciso fazer uma coisa especial. Lembras-te de alguma coisa especial? Não consigo lembrar-me de nada especial. Talvez apanhar coisas, roupas, por exemplo. Sabes de um sítio onde possas apanhar muitas roupas? No meu quarto! Obrigada, Rosita. Vês, mamã? Arrumei o meu quarto todo sozinho. Rosita também. Isso merece um autocolante especial. Eu gosto de ajudar, mamã.